Chuta. Aqui estamos nós em Portugal. Aqui são quase 8 horas da noite, né? E olha como é que o sol tá bonito ainda. Forte. Olha só, olha a vida boa do menino, olha. Olha, olha, fala, olá pessoal. Olha, puxão. Eu estou na praia. Estou na praia. Aqui em Ericeira. Estou na olha Ericeira. Só, aqui é quase 8 horas da noite, gente. Da noite, gente. E tá assim, ó, quente. 18 graus. Olha aqui, tá no chão. Quem tá aí? É o Diego ou a Marli? Acho que é a Marli, né, Marli? Olha só como é que o menino tá, ó. Olha, tudo, tudo. Só para fazer raiva nos amigos lá da Suíça, né? Não tem praia lá, né? Sim. Você tem que vir para cá. Olha a vida boa, olha. Yes! Olha só a camisa que eu estou vestindo, olha, olha. Camisa do meu amigo Wesen Hallen. Cadê o Wesen Hallen? Por que que ele... não entrou. Vamos ver se eu consigo chamar ele. Aí, gente, ó, nós estamos aqui, ó. Vou mostrar aqui para vocês. Apesar das ondas estarem agressivas, não tem coragem de entrar não. Aqui para vocês. Essa aqui é a praia que é perto da minha casa, né? 5 minutos, mas tem outras praias para ali também. Essa aqui é a praia dos pescadores. A água. Olha até para a bola. Solta! Pode soltar! Quer não? Tá com medo. Uau! O pessoal vem pra cá pra fazer surf. Ou pelo menos pra aprender, né? Meu filho tá fazendo ali. É, já dei aqui, né? Agora tem que vir de novo. Marlin. Vim agora na minha casa. Lá tem um quarto lá, ó. Quarto de hóspedes. Camille vai vir em julho. Ei, Natan. Natan. Dá um alô pra vovó. Fala assim. Oi, vovó. Oi, vovó. Tô aqui brincando na areia. Na areia? É. Estou brincando. Você tá gostando? Eu tô brincando uma bola. Ah, sabe o que tem de bom aqui também, ó? Vou mostrar aqui pra vocês que eu comprei ali, ó. Olha só. Frango assado,
Pena que vocês não podem sentir o cheiro, que tá muito bom. Tem que encher essa bola mais. Ai, caiu. Dá um alô pra titia Marli. Assim. Ô, titia Marli. Ai, a titia Marli. Traz a minha namorada. Minha namorada. Maísa. Maísa. Eu tô brincando. Meu amigo Gabriel também, abraço aí, todos que estão ao vivo aí, ó. Minha amiga também, Liane, amiga de adolescência, né? Minha amiga também, Geneve, Lloyd. Natália, cantora Natália, quando é que você vai vir aqui? Não veio na Suíça, né? Agora vai ter que vir aqui em Portugal. Igor, olha o sol, nossa, muito bonito. É, isso que é vida, né? Só Deus mesmo pra dar uma vida dessa, né? A gente trabalha duro, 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 mas tem que aproveitar um pouquinho, né? Natan está se divertindo, vai assim, sim, o João, tá sim, né? Aqui, pelo menos em Portugal, mesmo se você trabalhar o dia todo, meu filho, vem pra cá, ó, 8 horas da noite, tá desse jeito, ó, entendeu? Então dá pra aproveitar, porque aqui tem muito sol. Hoje fez muito calor aqui. Então. Sim, Eliane. É sim. Tive a oportunidade de conhecer vários lugares, né? Agora vou conhecer mais profundamente Portugal. Conhecer muito mais Portugal, né? Por enquanto, estou aqui me estabilizando primeiro, aí eu vou começar a fazer as viagens aqui em Portugal e também vou aqui na Espanha também, porque é perto, né? Ana Oliveira, Ana. Ó, Natan, ó. Natan, manda um beijo pra titia Ana. Assim, beijo, manda beijo, manda. Beijo! É, né, Gabriel? Foi um conterrâneo seu lá que me deu. Entendeu? O Wesley Hallen. Que me deu essa camisa aqui. E eu gosto tanto dela. Apesar de eu não torcer pra time nenhum, né? Eu agora eu sou torcedor, sou fã de Portugal. Torço agora só pra Portugal. Vamos um pouquinho lá na água, Natan? Então deixa a bola aqui. Deixa aqui. Isso. Quietinho aqui. Vamos lá, vamos. Vamos lá pra brincar. Pra brincar, é. Vai pegar no pé, ó, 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 ó. Pegou o pé. Vai chegar mais próximo. É mais perto. Tá com medo, é? Sim. Oh. Vai cair, vai cair.
muito bonito. A água ainda está um pouco fria. Vamos, vamos. Quer ir mais lá? Sim. Menino corajoso, senhor. Olha a alegria do menino. Mas não larga a minha mão de jeito nenhum. Olha o medo, olha o medo, olha o medo. Olha. Vamos. Ah, aqui. Segura! Ai. Segura, peão! Ai, oh, que oh, oh. Agora molhou ele! A água aqui é forte. Ai! Tá bom, filho. Foi só um susto. Ô, oh, coitadinho. Esse assustou. Gente. Passou, passou. Passou, coitadinho. Se assustou. A água hoje tá muito forte. Você assustou, foi? Sim. Eu assustei. Ah, então tá. Então vamos pra lá, vamos. Minha bola. É, vai brincar com a bola, vai. Vamos chutar a bola. Chuta. Pega, pega, pega. Pega a bola, pega. Oi. Ai, eu joguei a bola. Nossa, dá pra sentir o gosto da água salgada na boca. Joga pra cá a bola, joga. Bom, vou ali comer um franguinho ali, né? Não. Não? Quer não? Por que não quer? Só quer brincar, né? O que foi? Papai. Ah, é. Na areia tem que fazer atenção. Papai. Oi. Quanto dói? É. Tchau, gente. Pra vocês um abraço. Daqui de Ericeira, Portugal. Olha, papai. Papai. Dá tchau pro pessoal, dá? Olha. Fala tchau. Tchau. O que você achou? Deixa eu ver. É. Agora dá tchau pro pessoal, dá? Tchau! Tchau, gente! Tchau!